De volta ao Brasil, há 44 dias não chove em São Paulo e por causa justamente do tempo seco, a cidade está em estado de atenção. A falta de umidade no ar aumenta a concentração dos poluentes e com isso surgem as alergias e as doenças respiratórias. Céu azul, sem nuvem, é sinal de tempo seco e umidade baixa. Que eu senti a diferença do ar, porque as narinas ficam secas, a garganta fica arranhando. São 44 dias sem cair uma gota de chuva em São Paulo. O esperado para o mês de julho era 46 milímetros, mas choveu muito menos que isso, apenas 0,3 milímetros. Secura assim só foi registrada há 9 anos. A culpa é de um bloqueio atmosférico que atinge o país. Eles inibem a passagem de frentes frias por aqui, também a formação de nuvens carregadas e que provocam chuvas. Consequentemente, a gente tem dias com uma grande amplitude térmica. Isso quer dizer o seguinte: temperaturas baixas durante a madrugada e até acima da média no meio da tarde. Consequentemente, nós teremos uma baixa umidade do ar. E que tem chegado a índices preocupantes. Na última terça-feira, a capital paulista registrou 27% de umidade. Estado de atenção. Quando o tempo está assim, especialistas explicam que os olhos ressecam e ardem. E que a pessoa pode sentir dor de cabeça e ter sangramento no nariz. Quando a umidade fica entre 12% e 20%, a Organização Mundial da Saúde considera estado de alerta. E aí, esses sintomas ficam mais fortes. Vai ser uma ardência mais intensa, olhos ardendo de maneira mais intensa, boca seca, dificuldade respiratória, e esses sintomas vão se intensificando. Abaixo dos 12% é estado de emergência. Clima semelhante ao de deserto. O ideal mesmo é acima dos 60%. Mato Grosso do Sul também está enfrentando o tempo seco. O estado vive a maior estiagem dos últimos 9 anos. A capital, Campo Grande, está há 39 dias sem chuva. A umidade relativa do ar segue abaixo dos 20%. 19 cidades estão em estado de alerta. Se o ar entra seco e entra com poluentes, que é o que acontece nas nossas cidades agora nessa época do ano, né? O nariz ele acaba tendo que fazer mais funções, por isso que ele fica, entre aspas, sobrecarregado. Arthur sofre nesta época. O Arthur ele tem alergia, né, e problemas respiratórios desde que nasceu, então a gente tem que tomar algumas providências, se prevenir também diariamente. Começando pela hidratação. Tem que beber água, isso é fundamental. Para quem usar lentes de contato, também utilizar colírios umidificadores dos olhos. Para o nariz, soro fisiológico. Existem também hidratantes nasais que podem ser utilizados, então hidratar essa mucosa com soro é fundamental para melhorar a via respiratória e, de novo, para evitar se expor a esses ambientes mais secos. E a chuva que aliviaria o problema deve demorar um pouco a aparecer, só daqui a 9 dias. Isso se uma frente fria que se aproxima do sul do país conseguir chegar a São Paulo. Até lá, o jeito é fazer como a Luísa e ficar atento aos sinais que o corpo dá. Eu sempre dou 2 voltas aqui no parque, em torno de 7 quilômetros, e hoje mesmo tô vindo a pé porque não consegui concluir meu percurso. Muito cansaço, muita transpiração e realmente tem que decidir obedecer o corpo nessa hora, né?